Agora nós vamos direto para Campo Grande, nos estúdios da CBN, a emissora que compõe o grupo RCN de Comunicação, onde hoje eu falo com a Lorane França. Muito bom dia, Lorane. Antes de chamar você no ao vivo, eu iria rodar uma matéria que você produziu sobre a bandeira cinza que já está aí na capital. Bom, vamos aproveitar então, foi de rodar a matéria, vamos deixar que ela fale no ao vivo. Lorane, qual que é a situação neste momento aí da capital e as consequências que esta bandeira cinza traz aí para o município? Bom dia. Bom dia, Israel, também a todos e todas que nos acompanham nesta manhã. Bom, as consequências dessa bandeira cinza, que indica grau extremo de contágio para a Covid-19, é que Campo Grande precisa de medidas mais restritivas para tentar conter aí o avanço do novo coronavírus. Uma das medidas, por enquanto, é a ampliação do toque de recolher, porque o governo estadual recomenda, aliás, determina que os municípios que estejam na bandeira cinza, que é a bandeira de maior grau de classificação de risco de contágio, os municípios que têm essa bandeira precisam, então, ampliar o horário do toque de recolher. A gente tinha um toque de recolher até quarta-feira aqui, que era das 9 horas da noite até as 5 horas da manhã do dia seguinte, mas desde ontem à noite, esse toque de recolher começou às 8 horas da noite aqui na capital, viu, Israel? Aí a gente tem, então, uma proibição da circulação de pessoas e também de veículos pelas ruas da cidade a partir das 8 horas da noite e, claro, os serviços que não são considerados essenciais não podem funcionar depois desse horário. Isso também teve impacto no funcionamento, por exemplo, dos parques, das praças e das atividades ao ar livre que Campo Grande oferece, que também, então, por conta disso, encerram mais cedo a partir das 7 horas da noite. Por enquanto, então, a única medida que a gente tem aí, não sabemos ainda se teremos medidas mais restritivas por conta dessa classificação de grau extremo de contágio. A gente vem acompanhando que Campo Grande está passando por um momento muito crítico, os hospitais continuam naquela mesma situação, sem leitos, sem insumos, faltam medicamentos para intubação, há pacientes em leitos improvisados, há pacientes em corredores de hospitais que aguardam vagas em UTI, pacientes em estados críticos, em estados graves da Covid-19, né? A gente também teve uma situação essa semana aqui de suspensão da vacinação da Covid-19, porque ficamos sem doses para vacinar a população. Ontem à noite chegou um novo carregamento ao estado e Campo Grande recebeu, então, 30 mil doses das vacinas Coronavac e também AstraZeneca e hoje, felizmente, já retomou a vacinação. Aqui na capital hoje estão sendo vacinadas as pessoas com 61 anos completos e também as pessoas que vão receber a segunda dose da vacina da Sinovac, a vacina Coronavac do Instituto Butantan. Nós temos, então, essa retomada, vem aí para dar um alívio. Campo Grande também se prepara para incluir outros grupos nessa vacinação, abriu o cadastro para as grávidas, também para as mulheres que estão no período de pós-parto, aí no prazo de 45 dias, abriu ainda o cadastro prévio para profissionais da educação. Tomara mesmo que essa vacinação dos profissionais da educação aconteça aqui na capital, professores de escolas públicas, de escolas privadas, enfim, todos esses professores que estão aí na lida diária da educação básica, também do ensino superior, de ensinos profissionalizantes, já podem realizar o cadastro prévio. Por enquanto, não temos data definida para agendar esse público, que são as grávidas e também os profissionais da educação. Mas para adiantar, então, aí a identificação desses profissionais, é que a Prefeitura abriu esse cadastro. A gente espera que essa vacinação venha o quanto antes. Para a gente encerrar, então, hoje nós tivemos aqui no estado mais de 1.000 casos confirmados do novo coronavírus, um número alto de mortes, 44 mortes contabilizadas nas últimas 24 horas, viu, Israel? A gente continua tendo, então,
um número alto de casos, um número alto de mortes. Já há uma pesquisa da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul que indica que a circulação da variante P1, que é aquela variante que foi primeiro identificada lá no Amazonas, essa variante já é predominante aqui em Mato Grosso do Sul. Análises feitas mostraram que dos casos que foram aí analisados, 80% desses casos são dessa nova variante. E isso fica um alerta também, porque quem já contraiu o Covid-19 pode sim se reinfectar, principalmente com essa variante, a P1, e também com uma outra variante que já tem casos confirmados aqui em Mato Grosso do Sul, que é a P2, que foi identificada lá no Rio de Janeiro, viu? Sua participação aqui, parece que o governo ontem também, diante deste cenário, fez algumas medidas em relação aos bares e também aos restaurantes, prorrogando o pagamento do ICMS. Eu gostaria que você falasse para nós sobre isso também. Prorrogou sim, Israel. Os bares e os restaurantes, inclusive esse setor de bares e restaurantes vem sendo bem impactado aí por conta das medidas restritivas, então como uma medida de tentar apoiar esse setor, o governo de Mato Grosso do Sul prorrogou o ICMS de bares de restaurantes por 90 dias. Então isso vem aí para tentar dar um alívio ao setor, que é um setor bastante impactado aqui no estado por conta das medidas restritivas. No início da semana, aqui na CBN, nós conversamos com o Juliano Wertheimer, desculpa, que é presidente da Associação Brasileira de Bares e Restaurantes aqui no estado, a Abrazel. Ele falou a respeito dessa recuperação. Os bares, os restaurantes, as lanchonetes têm enfrentado dificuldade na recuperação, vem se recuperando muito lentamente, porque são diretamente afetados com as medidas restritivas, que são medidas para tentar conter aí o avanço do novo coronavírus. Então, ele disse, inclusive, que eles vêm buscando apoio do governo estadual para que se consiga aí mudanças no horário do toque de recolher e também outros tipos de apoio. A gente tem, então, essa medida do governo estadual de prorrogar o ICMS dos bares e dos restaurantes por mais 90 dias. Israel. Certo. Agora sim, Lorane, muito obrigado pela sua participação, trazendo as informações direto da capital.